Falando sobre a Covid-19, que agora há pouco eu mostrei o despautério de uma festa pública, que o pessoal continua fazendo, inclusive com chamada para hoje, para dizer o seguinte: mãe e filha foram contaminadas pelo coronavírus, tá? A mãe venceu a doença, mas o pior aconteceu: a filha dela não conseguiu vencer. A Luzimar trabalhava no departamento de enfermagem de uma universidade federal. A professora de 53 anos morreu depois de ter duas paradas cardíacas. Vamos lá, são os brasileiros que acabaram cedendo a essa pandemia terrível. Balança. Uma vida inteira dedicada aos estudos. A professora universitária Luzimar Luciano, de 53 anos, dava aula no departamento de enfermagem da Universidade Federal do Espírito Santo. Há alguns dias ela apresentou os sintomas do coronavírus. No dia 29 para o dia 30 ela já começou a sentir é, um certo cansaço, um certo um certo desconforto. Na terça-feira ela foi para um médico específico para diabetes, né, que ela estava pensando que o problema todo era diabetes. Aí na quarta-feira já estava com falta de ar, já estava, já estava com um quadro bem mais, mais grave, né, sintomas bem mais graves. A tomografia constatou que ela estava com o Covid e com 75% do seu pulmão já comprometido. Na luta entre o corpo da professora e o vírus, ela não resistiu à doença. Os médicos fazendo o possível para poder recuperar, mas infelizmente o pulmão já estava né, tomado já e, e, e não aguentou, o coração não aguentou, e deu duas paradas cardíacas e veio infelizmente. É, veio a falecer. A primeira a apresentar os sintomas e testar positivo foi a mãe de Luzimar, uma senhora de 78 anos. Como a Luzimar era enfermeira e tinha experiência na área, ela acompanhou de perto o tratamento da mãe, que chegou a ficar internada. A idosa conseguiu vencer o vírus, mas pouco tempo depois foi Luzimar quem ficou doente. A grande marca da professora, segundo alunos e familiares, era a luta constante por justiça, por um sistema educacional melhor e por igualdade. Bom, minha irmã é uma grande referência na nossa família, um grande exemplo. Né? É, foi a única que terminou chegou ao doutorado né, dentro da nossa família. É, sempre estudiosa, sempre dedicada, amorosa, pacífica, conciliadora. Luzimar passava por um momento delicado. Há quase um ano, a única filha dela, uma adolescente de 15 anos, morreu com infecção generalizada. Na rede social, ela deixava a foto da menina como lembrança. Agora, a família se apega à fé para passar por mais essa perda. A gente sempre pede a Deus que venha nos consolar, que venha nos dar força né, para continuar nesta, nesta caminhada. Né? E eu tenho certeza que hoje. Ela está brilhantando o jardim do céu, né? E brilhando lá em cima.